Salve galera, começando mais um vídeo aqui. Galera, de começar o vídeo, se inscreva no canal, deixa o like. O Instagram tá aprendendo a descrição, tamo junto. Galera, hoje o jogo, novamente aqui no Crimeia. Hoje é um sábado, porque amanhã é dia dos pais, tá? Esse vídeo vai sair um pouco depois do dia dos pais, porém é a ordem dos vídeos, tá? E é o que, galera? Esse jogo começou hoje 1 hora da tarde e vai acabar às 9 da noite. E vai ter jogo noturno, né? Vai ter jogo durante a noite. Eu comprei uma lanterna, acabei de tirar ela da Egg, tá? Depois eu vou pôr ela pra vocês verem. Comprei um magzinho diferente da Cortan. Um gripezinho da Cortan também. Pra dar diferenciada. Mudei o protetor do Dot aqui, que tava quebrado o meu, vocês lembram? Bora! E aí, Sig? Bora! Vem aqui, ó. Dá um salve aqui já, ó. Aí, galera, siga aí, ó. Aí, rapaziada. Vamos jogar? Beleza, vambora. Umas kills hoje, né? Vamos matar muito. Aí, o Rafa veio também, dá um salve, ó. Bora, salve. Rafa vai jogar também. Tamo junto, galera. Deixa eu virar aqui a câmera. Isso. Vamos juntar, galera. Tô levando a GoPro hoje tá carregada, tá? Trouxe ela carregadinha, que da outra vez eu esqueci de carregar. O menino foi gravando no meio do campo. Mas tá bom, vamos pro jogo, galera. É nóis. Atenção, galera! Pessoal, as duas equipes brigando pelo mesmo objetivo. Uma equipe vai sair da oca do índio, a outra equipe vai sair da lombada. A quadra, descendo a rua, tem uma lombada, tá? É, objetivo, essa boneca, às vezes ela anda sozinha. Mas essa boneca, ela vai estar dentro da capela. Aonde é a capela? Procura. Ao chegar dentro da capela, a boneca vai estar lá. A equipe que resgatar a boneca tem que entregar ela na base inimiga. A equipe que sai da lombada entrega a boneca na oca do índio. A equipe que sai da oca do índio entrega a boneca lá na lombada. Toca a boneca, tomei o tiro, fui atingido, solta a boneca no chão. A outra equipe pode pegar. As duas equipes brigando pelo mesmo objetivo. Alguma dúvida? Todo mundo está com o paninho branco da cura? Por favor, fala, Russo. Eu posso pegar a boneca? Não. Só faltou falar que a boneca às vezes tem que olhar pra cima, porque às vezes ela tá só na parede. Isso, e outra coisa, ao chegar dentro da capela, não foi mexido. Existem lá imagens. Nossa Senhora, Senhor dos Santos, respeite. Não, não gosto, respeite. Só deixa lá, porque não foi mexido até hoje, deixa lá, tá bom? Alguma dúvida? Equipe com faixa. Começará sem fazer som hoje agora. Equipe com... Oi? Se a boneca possui o operador, tá morto. Equipe sem faixa, oca. Equipe com faixa, lombada. Pode ir lá. Ó, tá vindo bolinha aqui também, ó. Cuidado. Então, tá na janela aqui, ó. Pegou. Boa. Da vida. Fica gritando, filho. Não, mas eu vi dois ali. Não sei, não sabia qual que você tinha pegado. Pegou? Peguei. Ele saiu? Olha o Highlander lá, ó. Você viu? Pô, nele ele não sai, mano. Não, levantou a mão. Levantou. Você viu, né? Sim. Ô, oh, peguei o da esquerda aqui, viu? Tá lá em cima na esquerda. Sai daí, pô, sai daí. É nosso. Peguei. Ele atirou, acertou, o cara não saiu, eu fui. Meti fundo nele. Pegou?
Acho que é folha, mano. Acho que é folha balançando. Ah, não é não. Ah, tá morto lá, mano. Não dá pra ver, não dá pra ver, mano. Desculpa. Fechou. Não dá pra ver o bagulho vermelho. O cara tava bem onde o Ranger tava, uh-huh. Só que lá não, do outro lado da piscina lá, ele tava colocando só a cabecinha ali e atirando. É igual que tá aqui, ó. Tá ruim pra tirar daqui que tem a grade. Não, aqui é ruim, péssimo. Tem um cara bem aqui na linha aqui, ó. Só cuidado aí, pô. Não sei que esse mesmo fica travado aqui não, mano. Vamos pra cima, mano. Ô, ô, ô. Ô, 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 ô. Tá sem óculos. Tá sem óculos. Tá. Imagina, mano. Esquerda tá livre aqui, esquerda. Ô. Oh. Vem. Olha o tiro, mano. Não, tinha um, tava ferido. Olha lá, tá com a mão levantada. Salvou, Rafa? Não, salvou ele? Se quiser voltar piscina, pelo mesmo lugar. E vem pelo pode pular. Pula, pula. Vem pelo cantinho, isso. Aí. Abaixa o máximo possível, isso. Eu também, mano. Porra, viram eles zoados, os dois ainda. Aí, eu vou dar uma segunda. Vem, rápido. Não. Mas não. Olha lá, ele lá em cima atirando. Aonde? Lá em cima. Aonde? Não. Ele tá atirando na direção. Nossa, o nosso tá atirando na direção dos caras. Eu achei que tava aqui, vindo. Aqui, ó, aqui tá cheio desse lado. Você ficou patiando andando pra lá e pra cá. Tem visão aí? Tem um contato aí. Ó, o André tá ali em cima. André, segura! Eu vou subir lá com ele. Boa! Salve no meio do jogo. Salve no meio do jogo. Ó, viu bala, hein, Rafa? E Rafa, então, salve. Salve! O mano aqui tinha intenção da porra, mas se alguém passar pra capela ali, ó, dá pra nós pegar. Eu fico aqui, viado. Aqui, ó. Neném. E Paulinho, ferido. Tem visão aí, Paulinho? Ferido. Tem visão do cara? Ferido. Eu tô olhando lá pra cima, não tô vendo ninguém. Só se ele tá atrás da casinha branca. Suprime atrás da parede que eu vou puxar ele pra cá. Vocês ferido. Dois, suprime atrás da parede. Esquerda? Ferido. Tem a parede do banheiro? Sim. Começa a atirar em direção a ela que eu vou ferido. Puxar ele pra salvar ele. Fechou. Vai, Rafa, ali, ó. Atirando no branco. Boa, Paulinho. Boa, Paulinho. Posicionamento aqui. Paulinho.
Ele tá dentro. Paulinho, ô, Paulinho, ô. Fala baixo, ele tá dentro do banheiro. Abaixa aí. É. Ele tá dentro do banheiro. Passou alguém. Passou alguém dentro do branquinho lá. Fechou. Viu aí, Rafa? Não, não. Nem um pulsar. É sniper. Tá vendo o meio aqui? Aqui tá branco? É. Naquela casinha branca aqui. Paulinho, ô, sigue. Tem gente avançando no time amarelo deles lá por cima, ele tá vindo por trás. Não, então, tem gente lá em cima. Não, amarelo, eu vi a faixa amarela passando. Olha lá. Onde, ó? Dentro do banheiro lá, mesmo. Ô, dentro do banheiro, sigo. Lá, com a carinha dentro lá. Dentro do banheiro. Tá dentro do banheiro. Será? Eu tô atirando, ele tá fazendo assim, ó. É? Pô, é nosso? É, sem faixa. Ah? Fechou, é sem faixa. Tô atirando nele. Não, mas tem outro aqui, ó. Outro aqui, dá uma levantada que você vê ele. Fala, Rafa. Peguei. É nóis, Chapolin. Agora tá saindo, tá? Fechou. Moça, não sai daí. Tá morrendo nossa aí em cima. Não, tá de boa aqui. Ele me curou. Só que veio um monte de tiro aqui no ferro. Oi? Sim. Ai, galera, fui morto, Rafa me curou. Primeira cura do jogo todo, hein? Eu morri duas vezes também, só que os caras estavam muito longe, eu vou desistir, nem vou me curar. O bagulho aqui em cima não se fudeu, hein, Rafa? Pelo menos não matou. Um Highlander? É normal, né, galera? Às vezes o cara não sente também, não é? Não é nem questão de ser Highlander. Às vezes o cara não sente porque a gente tá longe também, né, Rafa? É. Certeza que a gente acertou, é certeza. Porque eu peguei um naquela distância, o cara acusou. Às vezes o cara também nem sentiu também, né? Às vezes tá com bastante roupa. Mas enfim. Fora que a gente ficou nessa posição aqui em cima, galera. Só pra vocês, ó. Ali, ó. É em cima de tudo, galera. Olha, ele tá em cima de uma laje aqui. E os tiros tá vindo nessa parede de ferro aqui, ó. 2 horas depois. Olha você pra passar, bebê. Aquele é verde, hein? Então avança aí, gente, ó. Não dá. O dedo não foi gritaria. Salve galera, tranquilo? É o seguinte, mano. O jogo acabou sendo noturno, não sei se eu expliquei pra vocês no começo, porque o jogo foi domingo, hoje é quarta-feira, tá? Passou uns dias, eu tô sossegado de vídeo, graças a Deus tem uns vídeos pra vir na ordem. E galera, é o seguinte. O jogo, como eu falei, o jogo foi à noite, eu não consegui filmar direito com a GoPro, tá?
É, então eu fiz intercalado aí, filmei umas partidas de dia e filmei um pouquinho de noite só pra vocês verem que não dava pra ver realmente nada. E galera, é o seguinte, olha o presentão que eu ganhei do Crimeia. Dá pra vocês verem? Olha que top, galera. Isso aqui é o patch amarelo do Crimeia. Como que funciona esse patch, galera? Vou deixar de canto, que eu tô namorando esse patch faz um tempo, tô até com dó de usar ele. Galera, eu paguei 150 nesse patch, tá? Esse patch foi pago. Porém, galera, pelo que eu soube mais ou menos desse patch, foram feitos 20 pads, só 20 unidades desse patch amarelo, desde quem acreditou no campo, desde o começo, tá? Teve o direito de comprar esse patch. Teve o direito de comprar, tá? Foi 150 patch. O patch funciona da seguinte forma. Eu apresento no jogo. Eu tô com ele no jogo, no colete, no peito, no braço. Eu não pago o campo, tá, galera? E por que que eu tive o direito de ganhar esse patch, galera? Não sei, tá? E eu acredito porque, pela minha honra e honestidade no jogo, tá? Levo tiro, não sou Highlander, eu já grito morto na hora, não tenho porquê. Pode ser também pela divulgação que eu tenho no campo. Eu sempre divulgo no meu Instagram. Se você não me segue, segue lá, tá na primeira descrição. Você vai ver direto que eu posto realmente toda vez sobre o Crimeia, tá? Pelas amizades que eu fiz com todo mundo. Não fiz inimizade com ninguém, não briguei com ninguém, não discuto em jogo, tá, galera? Pode ser por vários fatores, galera. E no meio de muita gente, eu fui o último a receber o patch do Crimeia, tá, galera? Como eu peguei pra vocês, só foram feitas 20 unidades desse patch, tá? E eu recebi a última, tá? Fico muito feliz com isso. Agradeço muito aos organizadores do Crimeia, tá? Do Campo Crimeia. E é isso, vamos pra cima. Tô feliz pra caramba até agora, desde quarta-feira. Eu tô namorando esse patch, ele fica aqui do lado da minha tela, do meu computador aqui, quietinho aqui, ó. Tá? E é isso, da hora. Galera, então eu espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Nossa, falei tudo enrolado. Se gostar, já deixa o like, se inscreva no canal. Me segue no primeiro da descrição, tamo junto. Até o próximo vídeo e é nóis. Tamo junto, galera.